This California weather, it's like 90 degrees. It's making me hot and he has the same effect on me. It's just something about the way that he's making me feel. My insides are out, I just wanna shout his name. Oh, my body's giving up on me, cause I don't know what to do with my fingertips. Oh, I wanna run up through his hair, but I'm trying not to stare. Mm-mm. I get a little starstruck when I see him. I couldn't hate him even if I tried. Bom dia, pessoal! Tudo bem? Como vocês viram no início do vídeo, aqui é bem cedinho, 6 horas da manhã. E assim, que honra, né? Poder ter a graça de acordar mais um dia aí, cheio de saúde, esbanjando saúde. É, acordar com a proteção divina do Senhor. Isso não tem preço, gente. E assim, como vocês viram no título, estamos iniciando mais um vídeo no canal. Vocês gostam muito desses vídeos assim, realzão. Então, resolvi compartilhar com vocês hoje o meu dia. Acordei bem cedinho, porque eu tenho que organizar as coisas aqui para poder ir trabalhar. Assim, espero muito, muito que vocês gostem, tá? De estar acompanhando mais um vídeo. E como vocês viram aí, gente, já acabei de passar um cafezinho quentinho. Já tem cafezinho quentinho na garrafa. E vamos tomar aquele café para poder ir para a luta, né? Colocar a armadura e ir para a luta, gente. Porque com tudo que tá acontecendo aí, cada dia vencido, cada dia concluído. E a gente, quando para e vê que Deus cuidou da gente, assim, sabe? Que a gente não aconteceu nada. É como se fosse assim, uma luta diária, né? Dia após dia a gente está aí lutando, lutando, lutando. E vamos lá para mais um dia de luta, né? E espero muito que vocês gostem de acompanhar hoje, né, o nosso dia. E é isso, vamos virar a câmera e ver o que eu já aprontei por aqui. Por aqui, gente, eu já saí um cafezinho quentinho. E estou fritando aqui algumas bananas para tomar meu café da manhã. E aqui também eu já coloquei uma água no fogo para poder colocar o macarrão. Que eu levo marmita e deixo almoço para as crianças também. Aí eu já coloquei aqui água para colocar o macarrão no fogo. Just to feel young, moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for the first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink any by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Por aqui o macarrão já daqui a pouco está prontinho. E aqui também eu coloquei uma água para colocar um arroz, porque eu vou fazer um arrozinho temperado hoje, que as crianças gostam. Eu também gosto muito, sabe, desse arroz, é bem simples. E quem é novo por aqui, que ainda não viu fazendo, que eu sempre faço aqui no canal, vocês vão ver. Enquanto que o arroz e o macarrão tá no fogo, vou fazendo aqui logo uma saladinha de repolho. Aí eu corto aqui bem fininho a saladinha que eu aprendi aqui no YouTube mesmo. E assim, eu fiz aqui em casa. Todo mundo amou.
gente corta, né, o repolho, coloca em um recipiente. Aí aqui a gente vai acrescentar a cenoura, tá? Então vamos ralar aqui esse pedaço de cenoura. Só vou dar uma lavada ali e volto já. California weather, it's like 90 degrees. It's making me hot, and he has the same effect on me. It's just something about the way that he's making me feel. My insides are out, I just wanna shout his name. My body's giving up on me, cause I don't know what to do with my fingertips. I wanna run up through his hair, but I'm trying not to stare. I get a little starstruck when I see him. I couldn't hate him even if I tried. Voltei aqui novamente. Na hora de a gente colocar mais adicionais na nossa salada, a gente é quem usa aí a nossa criatividade. Aí eu vou colocar aqui na minha um pouquinho de cebola, né? Não muita, porque as crianças não gostam. Só vou colocar aqui um pouquinho, ó. Cebola bem picadinha. Tomate, vamos adicionar um pouquinho também de pimenta do reino, tá? Só um pouquinho mesmo, só para dar um gostinho. Vamos adicionar maionese também. Também é só um pouco de limão. Espremer aqui um pouco de limão também, ó, só pra dar um tchan a mais. E o sal a gente coloca na hora. E agora mexe. California weather, it's like 90 degrees. It's making me hot, and it has the same effect on me. It's just something. Olha só que linda, gente. Essa salada fica a coisa mais gostosa do mundo. Você usa a criatividade. Tem gente que usa requeijão aqui, tem gente que coloca creme de leite. E fica a critério. Vamos usar a criatividade, porque quanto mais coisas coloca, mais deliciosa fica. Aí agora eu vou fechar aqui, colocar na geladeira. E o sal a gente coloca na hora, né? Porque senão perde as vitaminas que eu vi lá no Como Falou. Vai ficar delícia demais. Amo. Que fofo. Gente, olha só quem acordou também. O meu piscininga. Oi. Você vai trabalhar também, é? Vai? Você vai? Vai? Vai. Trabalhar? Você trabalha de quê, meu amor? Hum? Você trabalha de quê, meu príncipe cantado? Mas trabalha de quê? Eu não sei de que você trabalha. Eu não sei, não. Eu tô sabendo gola. Bafinho. Deita aqui no sofá. Viu? Dá tchau pro pessoal.
Olha só, gente, vou fazer agora aqui o arroz temperado que eu falei pra vocês. Aí aqui eu só coloquei um pouco de cebola, ó. Um pouco de cebola, milho verde e ralei cenoura. E coloquei só um fiozinho de óleo. Tá? Mas vocês, quanto mais coisas vocês adicionarem, melhor. Mas eu só quero isso mesmo hoje aqui. Aí a gente vai dar uma refogada aqui, ó, na cenoura, no milho e na cebola. Aí depois que tá refogada, é só pegar o arroz, colocar aqui e mexer. O arroz já cozido, ó. Como vocês viram, eu coloquei arroz pra cozir. Aí o arroz cozidinho a gente coloca aqui. Essa misturinha aqui, gente, é bom pra quando sobra arroz de um dia pro outro, sabe? O arroz branquinho e um dia pro outro. Aí fica maravilhoso. Ó, aí agora, gente, ó, tá vendo que já deu mais uma murchada na cebola e na cenoura. Aí agora é só vir adicionando... Aí agora é só vir adicionando arroz, ó. Você coloca a quantidade que você quiser. Eu acho que eu não vou colocar essa quantidade toda que eu fiz, não. Eu vou guardar. Eu vou fazendo aos poucos, porque senão fica ruim. Bom, gente, graças a Deus, por aqui já está tudo prontinho, fogão limpinho, ó, arroz prontinho, o macarrão eu fiz já o molho também, assei já a carne, e aqui também já deixei o feijão na panela. E ainda são exatamente 7h20 da manhã, viu? Já tô com tudo isso prontinho. Aí agora, gente, eu só vou dar uma pausa aqui, tá? É, depois eu volto outra hora com vocês. Vou tomar um banho porque senão eu me atraso. E vou tomar café e partir. Aí depois eu volto e converso mais um pouco com vocês, tá bom? Beijo. Cafezinho pronto, gente. Como vocês viram, a banana. Aqui ficou esse restinho de cuscuz do chá que foi de ontem à noite. Aí coloquei pra gente tomar café antes de sair. Que tem café e a mamadeira do César. Fazer um chocolatado pra Júlia também. E tomar café e tomar um banho. Oi, amor, voltei. É, trabalhei o dia inteiro, cheguei quase agora, noitinha já, ó. Porque não dá pra vocês verem, tá vendo lá fora, noitinha já. E vim finalizar o vídeo pra vocês, porque por hoje é só, né? Agora eu só vou mesmo tomar um cafezinho e assistir vários filmes na Netflix. E vim finalizar pra vocês, porque não vai ter mais nada, não. É, depois dessa parte aí que vocês assistiram, eu só me arrumei nas pressas mesmo, porque já tava quase perdendo o ônibus. E trabalhei o dia inteiro e cheguei quase agora, só fiz tomar um banho. Tô até com a cabeça meio doendo, sabe? É, vou tomar um banho e comer alguma coisa e assistir vários filmes. Tá bom? Um beijo no teu coração, muito obrigada por você assistir o meu vídeo, muito obrigada por você, assim... deixar o seu comentário positivo aqui pra mim. Você não sabe como eu fico feliz quando eu vejo um comentário assim, gente. E eu só tenho mesmo que pedir a Deus pra te abençoar. A única forma que eu tenho de te agradecer é só isso mesmo. Pedir pra Deus te abençoar, te proteger, você, sua família. É essa a única forma que eu posso retribuir o carinho de vocês. E é isso. Um beijo no teu coração. Muito obrigada por você chegar até aqui o final do vídeo. E só Deus irá te recompensar pela força que você tem me dado. Pelo apoio. Só Ele mesmo vai te recompensar. Tá bom?
Um beijo no teu coração. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Fui.